Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom dia para vocês, pessoal. Começando mais um vídeo aqui no canal, né? E hoje é uma segunda-feira, gente. E hoje é um dia daqueles, né? Viajei ontem, fui para Turitama e Caruaru pegar mais algumas reposições, né? Mais algumas mercadorias. Comprei alumínio, comprei roupa, comprei algumas coisas que estavam faltando aqui na loja, né? Então, resolvi compartilhar com vocês porque eu sei que muita gente gosta desse tipo de vídeo, né? E então, gente, hoje é um dia daqueles, né? Um dia super cheio, ó. Eu tô com essa minha estante aqui também pra arrumar desde sexta-feira, porque eu montei uns kitzinhos, né? Botei aqui, ó. E eles estão bem bagunçados, gente. Ó, eu não tive tempo de arrumar, porque esse final de semana eu tive uns trabalhozinhos extras, né? Umas coisinhas extras pra fazer. Então, acabei não organizando aqui, né? É, eu tava só também, porque minha irmã tava doente, mas graças a Deus ela já melhorou, então hoje é segunda-feira. Ela passou uma semana sem vir para a loja, né? Então ela já tá bem, graças a Deus, já retornou hoje. Então ela já começou com todo o gás aqui, ó, já deu uma geral, chegou cedinho, né? Já limpou tudo aqui, até compartilhar com vocês, mas acabou não dando para gravar, mas vai ficar para uma outra vez, né? Então, gente, eu acabei não organizando os kits que eu fiz, tá tudo aqui, tá meio bagunçado, eu tenho que ajeitar aqui. E aqui também tá cheio de mercadoria também que chegou, né? Vou dar uma geralzinha. Mas é isso, gente, tá? Espero que vocês tenham gostado, que vocês gostem do vídeo de hoje, né? Já convido você a deixar um like, já te convido a se inscrever no canal também, se você não é inscrito, né? E vamos ao vídeo. Gente, eu tava aqui agora colocando preço nessas bermudas aqui infantis, né? Moletom. E, gente, uma coisa que as pessoas perguntam muito aqui é onde que compra essa pistolinha aqui, ó, de colocar preço. É, gente, normalmente é fácil de encontrar em casa de aviamento, tá? Inclusive essa aqui eu comprei em casa de aviamento. Mas na Feira do Paraguai, em Caruaru, também já encontrei lá, tá? E quem me falou foi até uma inscrita aqui do canal, né? Uma amiga minha. Que me disse que era fácil de encontrar em casa de aviamento, ó. Quando eu comprei, eu acho que já tem uns 2 anos, três, não lembro. Tem um tempinho já. Quando eu comprei foi R$ 15, essa pistolinha. Então, pra quem me perguntou aí, ó. Aí, esse aqui a gente compra um pacotinho com, acho que é com 5 mil unidades, se eu não me engano, tá? E a caixa foi em torno de 20, eu não lembro muito bem, mas é em torno de 20, 25. Rende muito, gente, isso aqui, ó. A gente usa bastante, tá bom? Agora, um problema que eu tô tendo é constante com essa máquina aqui, eu tô até pensando de comprar outra. Tô precisando de comprar com urgência, né? Ela já me deixou na mão algumas vezes, né? É que às vezes cai, né, gente? Infelizmente, às vezes escorrega, tal, acaba caindo. E essa agulha aqui, ela quebra muito fácil, ó. Então, eu já comprei uma caixinha aqui, ó. É, essa caixinha aqui vem com uma, duas, três, quatro. Vem com 5 unidades, né? Então, essas duas aqui já foram quebradas, as outras eu quebrou pelo meio. Eu acho que essa aqui dá para aproveitar ainda, não sei, porque quebrou só uma pontinha delas, ó. Mas eu, enfim, vou ter que comprar mais, né? Essa aqui eu tô com ela só pra, de repente, porque eu não comprei ainda. Mas quando eu comprar, eu vou jogar essas aqui fora, porque ela já me deixou na mão, né, ó. Então, sempre tô trocando, ó. Já foi a quinta, essa aqui é a última, ó. A última agulha.
Mas ela, não sei por quê, não sei se esse nalho aqui que eu comprei errado, comprei um pouquinho fino demais para aqui, mas de vez em quando tá me deixando na mão. Agora mesmo tive um problemão com ela, meu esposo teve que abrir ela toda aqui para mexer, porque não tava querendo botar a etiqueta, né? Mas então, para quem perguntou, em casas de aviamentos é bem fácil de encontrar, tá, gente? E eu acho que hoje deve estar por volta de R$ 20, porque quando eu comprei foi 15, né? Já faz um tempo, né? Mas é isso. Hoje eu vou pedir pro meu esposo ajeitar esse lado aqui também, gente, ó. A arara que caiu, né? Vou pedir para ele colocar ali de novo, porque ela tá bem aqui no meio, ó. E, gente, é horrível, porque fica muito. Já tem essa arara aqui, né? E tem essa aqui também, ó. Pra mexer aqui do lado. É bem complicado, né? E eu quero fazer uma mudança também aqui. Mas eu não sei se vai ser hoje, né? Bom, quando eu fizer, eu compartilho com vocês, tá bom? Eu quero colocar um lugarzinho só pros biquínis. Essa parte aqui, ó, toda biquíni, né? Não sei se eu vou colocar ali ou ali. Enfim, né? Tô vendo um lugarzinho pra deixar melhor. E essa parte aqui eu vou deixar livre, né? Vou colocar as roupas. Algumas que estão aqui também eu vou separar pra colocar lá. E, enfim, quando eu fizer, eu mostro pra vocês. Prontinho, pessoal. Pedi pro meu esposo colocar aqui, ó, a arara no lugar, né? Tem que fechar o buraquinho ali, ó, porque ficou um furo enorme, ó. E, gente, deu um trabalhão danado, porque essa parede aí, ela é meio oca. Então, ele teve que colocar ali um reforço ali do lado, né, ó. Mas, enfim, coloquei somente roupas caneladas aqui. Os vestidos longos, né, os vestidos midi e os conjuntinhos, ó. Então, todas essas roupinhas aqui são roupas caneladas, tá bom? Tirei a arara aqui do meio, né, que tava aqui, só tem essa agora, ó. E aqui eu tô ajeitando, ó. Essa parte aqui eu vou deixar somente roupinhas de academia, né? Então, eu comprei leg também essa semana. Aí eu vou colocar ali as legs. E aqui vou colocar uns conjuntinhos, né? Não sei se vai dar pra mostrar pra vocês. Se eu não mostrar nesse vídeo, mas eu vou fazer um outro vídeo depois com as mercadorias que eu trouxe no lugar, tá bom? Esse vídeo de hoje é mais um vlogzinho mesmo, né? Então, acredito que não vai dar tempo de mostrar, para o vídeo não ficar muito longo, tá? Ó. Aí, coloquei as roupas que estavam aqui em cima, uma parte eu coloquei aqui, né? E os biquínis, ó, eu coloquei aqui por enquanto, acho que vai ficar aqui mesmo, ó. Aqui nessa arara aqui, ó. Então, tá aí, né? Aí, as outras roupas que estavam na arara aqui, eu coloquei elas ali, que eram umas calças, ó. Coloquei as calças aqui, tá bom? E os vestidos, os macaquinhos que tava lá, eu coloquei aqui, gente. Ai, que rolo. Depois eu explico melhor pra vocês, tá bom? Que até eu me enrolei agora, ó. Mas, enfim, resumindo. Tirei a arara daqui do meio, coloquei os canelados lá na arara que tinha caído, né? Os macacões, os vestidos longos, coloquei aqui. Eles estavam lá, coloquei aqui. Os biquínis estavam aqui também, ó. Coloquei ali. E eu acho que deu pra vocês entenderem mais ou menos, né? Então foi isso. Aí deixa eu já aproveitar e mostrar pra vocês. Eu troquei os manequins, tirei algumas roupinhas, né? Daqueles girassol que eu coloquei aqui semana passada, só vendeu acho que um. Então eu troquei hoje. Coloquei eles no verde, ó. Dois vestidos, né? Esse vestido aqui, costa nua. Aquele lá também é um vestido. E esse aqui é um conjunto canelado. Coloquei todo no verdinho. Achei que ficou bonito, né? Uma cor que tá super na moda, esse verde, né? As pessoas estão vindo bem, bastante atrás. E tá assim. Dando um giro aqui, gente, ó, só pra mostrar pra vocês como tá, né? Ali ainda vai ser preenchido, né? Vou colocar as legs e os conjuntos, ó. Lá ficou os canelados, né? E aqui tá do mesmo jeito, tá tudo normal, né? Pra quem pediu o tour aí, ó, acho que essa semana sai um tourzinho aqui da loja, tá bom? Vou tentar gravar pra vocês. Gente, esses aqui são alumínios que chegou também, né? Veio bastante coisa. Foram dois sacos, bem grandes. Só que daí um saco rasgou e a gente teve que tirar assim mesmo. A gente colocou aqui. Aqui tem panela, tem frigideira, tem um monte de coisa aqui, tá? Aí aqui tá a bicicleta da Eliel, ó, que ele sempre anda de tarde, né? A gente deixa aqui na loja às vezes, né? Mas não veio só esse alumínio aqui, não. Tem esse outro saco grandão aqui também, ó. Saco aqui. E aqui tem muita coisa, tá? Eu acho que hoje eu não vou ter tempo de arrumar, porque eu tô focada mais nas roupas, né? Que vieram. Então, acho que só amanhã, depois, não sei. Quando eu for colocar preço, eu vou mostrar pra vocês tudo certinho que veio, tá bom? Conjunto de panela, frigideira, cuscuzeira. Aí veio essas caixas aqui também, ó, que é
panela de pressão e tem outras coisinhas aqui que eu não lembro. Mas enfim, quando eu for abrir, aí eu mostro. Então, né? Quando eu for arrumar, aí eu mostro tudo certinho pra vocês. Eu ia comprar também essa semana ia trazer também lençol, que tá faltando aqui toalha. Mas aí não deu pra gente trazer, só na próxima, né? Mas enfim. Essas roupas que vocês estão vendo aqui, gente, ó, em cima do balcão, eu tirei agora, ela estava na arara. E eu separei elas porque eu tava vendo a hora a arara cair também da parede, né? Jeans é muito pesado para deixar assim exposto, a não ser que é quando é uma arara de chão, né? Aí é mais fácil, mas quando é na parede é bem complicado, né? Porque faz muito peso. Então, são as peças que já faz um tempinho que estavam penduradas, né? Vendeu algumas, mas outras não saíram, tá aqui. Então, aqui tem vestido, tem saia longa, tudo jeans, né? Calça feminina, masculina, calça infantil. Eram as peças que estavam na promoção. Saiu muita coisa, mas ainda ficou. Então, resolvi tirar, porque eu vou renovar com outras mercadorias. Vou deixar essa aqui guardada, não sei, talvez eu não sei o que eu vou fazer ainda, tá? Mas por hora eu vou tirar e vou deixar guardadinha. Depois eu resolvo o que eu vou fazer, tá? Mas já saiu bastante peça delas, né? Então é isso, né, gente? Vou. Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!